Oi, gente, bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui no canal. Enfim, consegui trazer essa resenha aqui pra vocês. Desculpa, gente, pra quem tava esperando aí, né? Então, gente, hoje eu vou trazer a resenha da Dove Bond Repair. Essa linha aqui tá sendo um super sucesso. Realmente, a marca investiu muito aí em componentes, em tecnologia. Investiu muito aí também na publicidade, que eu acho muito legal, né? Principalmente para aquelas pessoas que não têm condições de comprar, sabe? Uma máscara mais cara. Então, gente, essa linha aqui realmente é maravilhosa. Já tinha favoritado essa linha aqui em usados da semana. Então, o último item que eu comprei foi o shampoo, tá? E realmente, assim, eu amei realmente de eu ter comprado esse shampoo, porque ele é muito, muito incrível. E se você quer adquirir essa linha aqui, né? Essa linha vende lá na Drogasil, vende na Drogaria São Paulo, enfim, várias farmácias. E a Drogasil, a Drogaria São Paulo tem parceria com Cuponomia. E se você ainda não conhece, plataforma que te devolve dinheiro nas tuas compras online, tá? Então, se você vai comprar aí pela Drogasil, primeiro tu chega lá no site ou no aplicativo do Cuponomia e digita assim, ó, Drogasil, e aí ele vai te redirecionar. Mas para você ganhar o seu cashback, você tem que ser cadastrado no Cuponomia, e esse link eu deixo aqui no box de informações para vocês. Só basta colocar o e-mail, gente. Assim, é 10 segundos, são 10 segundos na tua vida para depois você economizar muito. Esses dias eu tava até vendo, sabe, no celular da Samsung que eu estou querendo e tal, tá dando 30% de cashback no site da Samsung, gente. Então, assim, é muita coisa, é muita economia, tá? Então é só se cadastrar para você começar a aproveitar a sua vida de cashback, tá bom? Cashback é aquele dinheiro de volta que ajuda, inclusive, a pagar as tuas comprinhas, tá bom? Então vamos lá, gente. Então, Dove Intense Repair vem aqui com uma proposta, assim, muito boa de reparar, né, os danos, né, máxima potência contra o dano, primeira linha de produto capilar com peptídeo complexo, fortalece as ligações a nível molecular para renovar, restaurar e reverter 3 anos de danos acumulados. É claro, né, gente, imagina, assim, que você teve um corte químico há 3 anos, teu cabelo ainda tá capengando, não vai ser um milagre da vida, né? Mas eu acho que pelo valor cobrado, eu achei realmente uma linha muito bom. Uma linha muito boa, tá? E essa linha, ela conta com shampoo, tem o condicionador não tenho. Então tem shampoo aqui 350 ml, acho que eu paguei nele foi 14. Não, calma. Acho que foi R$ 24 e foi R$ 22 lá na Drogasil, foi uma coisa assim. A máscara eu comprei no Amazon, me custou menos de R$ 40, que ela tava na promoção. Esse produtinho aqui eu comprei na farmácia Pague Menos, que tava bem difícil de achar, né? Eu achei na farmácia Pague Menos, eu paguei R$ 40 nele. E, gente, assim, um dos melhores finalizadores, produtinhos assim, óleo mesmo, nacional, que eu já usei na vida. Então, e tenho também aqui o leave-in, né, gente? Esse leave-in aqui eu comprei também por indicação da Carol, que eu nem ia comprar, né? Geralmente eu faço minhas resenhas sem leave-in, mas para trazer uma coisa mais completa, né? Enfim, uma linha assim que promete realmente refazer pontes aí do nosso cabelo, que é uma coisa assim muito difícil, mesmo para as máscaras mais caras, né? Essa promessa realmente é uma promessa intensa, né? Então, vem dizendo que tem tecnologia patenteada, né? Como eu falei para vocês, e benefícios nutritivos e transformadores, né? Então, são 10 benefícios prometidos. Então, é uma linha que tem nutrição e tem reconstrução também, né? Através de extratos hidrolisado do trigo. Tem um extrato aqui também da ervilha, né? Que é muito bom, que eles pegaram os peptídeos, ou seja, as partes menores ainda do que aminoácidos, e colocaram nessa tecnologia. A gente conta aqui também com o extrato de Cícer, né? O extrato de Cícera, traduzindo aqui para o Brasil, né? Que é um extrato que ajuda muito aí a recompor, sabe? A suavizar o nosso cabelo e a nossa pele do couro cabeludo. Então, achei isso muito legal, por menos que eles falem em relação ao couro cabeludo, mas esse extrato, ele é muito bom para trazer essa suavidade, sabe, pro couro cabeludo. É, contém ácido lático, tem glicerina, o ácido cítrico vindo no começo da composição como realmente um agente aí, né, de um agente ácido de tratamento que vai ajudar a potencializar essa reconstrução, tá? Aí tem aqui também o extrato da quinoa, que eles retiram aí do extrato da quinoa justamente esses peptídeos, né, para poder preencher o nosso cabelo de uma forma maravilhosa. Então, basicamente é isso. Então, assim, ele promete assim 10 benefícios em 1 minuto. Eu vou ler aqui os benefícios da máscara, tá? Restaurar a ligação interna do fio a nível molecular, ou seja, muito além ali da questão da proteína, né? Então, a molécula, então os peptídeos formam a molécula forma aí a cadeia, sabe, das proteínas, tá certo? Reparada nos térmicos e químicos, olha só que promessa forte. Hidratar, condicionar e nutrir profundamente, recuperar a maleabilidade dos fios, reduzir pontas duplas, fios até 10 vezes mais fortes, 100% mais maciez, controlar o frizz, brilho, eixo, a sensação de fios desmaiados. Então, parece ser uma coisa assim meio paradoxal a gente essa linha prometer reparar o dano, né, trazer reconstrução também e ao mesmo tempo trazer maciez. Mas é isso, gente, as máscaras boas de reconstrução, elas não vão deixar o cabelo enrijecido. Então, assim, para quem é que eu não indico essa linha aqui? Para quem tá nesse momento com o cabelo elástico. Então, você não vai investir nessa linha se você tiver com o cabelo elástico, porque realmente seu cabelo vai precisar de mais proteínas, mais força, tá certo? Essa linha, ela realmente, ela promete e ela entrega muita maciez pro fio, muita maleabilidade. O cabelo que tá elástico não precisa de maleabilidade, ele precisa daquele cimento, né? Então, vamos lá, gente. O shampoo, ele é um shampoo bem cremoso, muito gostoso, que promete cabelos macios, brilhantes e 10 vezes mais fortes, tá? Então, ele tem essa corzinha branca, já te falando que ele é um shampoo que traz autocondicionamento,
Ele é um shampoo que tem aí na sua composição o soro lauril sulfato, então ele não é liberado para a técnica de low pool, mas eu senti ele um shampoo suave, tá? E em sua composição ele conta aí com esse extrato hidrolisado de cícera, que eu falei pra vocês, o ácido cítrico contrabalanceando aí o pH, tem também aqui a proteína hidrolisada do trigo, né? Tem o extrato aqui também, chamada ervilha e tem aqui também extrato de quinoa, tá? Então ele já vem aí, já com a potência aí, já de reconstrução. Então assim, a primeira vez que eu usei, eu já me apaixonei por ele. Dessa vez que meu cabelo tava ainda mais sujo, me apaixonei ainda mais. Então ele tem uma limpeza muito legal, faz muita espuma. Tanta espuma que assim, você tem que tomar cuidado com a quantidade que você vai colocar, senão faz muita espuma, mas não resseca em nenhum momento, tá? Então eu lavei meu cabelo duas vezes com ele. E na sequência eu vim pra máscara, tá, gente? Essa máscara, olha, eu já esperava uma coisa muito boa dela pelas resenhas aí que eu tinha visto, sabe? Algumas pessoas gostaram, outras não, mas as pessoas que gostaram realmente amaram, né? Então, essa máscara, gente, ela encosta no cabelo, ela é branquinha, então dá pra todo mundo usar. Ela encosta no cabelo, o cabelo já absorve na hora. Eu achei isso fantástico pra uma linha que é de farmácia, tá? Lembrando que essa máscara, ela conta com 12% da tecnologia de peptídeo complexo, tá? Que é uma porcentagem muito alta, comparando inclusive até ali com as da Redken, tal, que oferecem 12%, outra oferece 14%. Eu acho que para uma máscara de farmácia é uma quantidade muito boa aí de potência e tratamento, certo? Mas sem deixar o cabelo enrijecido. Então aquele produto que aplica no cabelo, gente, já dá pra desembaraçar. O cabelo quase que desembaraça sozinho, tá? Então eu acho muito legal pra uma pessoa que tem essa tendência ao cabelo tá embaraçando, sabe por quê? Porque tem a cutícula levantada, o cabelo ressecado, de repente o cabelo poroso, vai se apaixonar por essa máscara. A marca pede pra deixar um tempo de pausa de 1 minuto, mas eu não deixei por 1 minuto, hoje eu deixei por 5 minutos. Mas a primeira vez que eu usei, deixei por 1 minuto. Eu gostei, mas eu gostei ainda mais hoje deixando por 5 minutos, tá? Um tempo assim bem suave, você pode até deixar por um pouco menos de tempo. Você pode, ao longo da semana, em vez de você usar, sabe, as 3 vezes por semana, deixando por 5 minutos, você pode deixar por um tempo menor, sabe? Então, por isso que também eu preferi não adquirir o condicionador, porque dá pra fazer esse jogo, esse balanço, deixando por menos tempo, certo? E aí, não coloquei em touca, mas depois eu fui pro enxágue, gente, um enxágue, assim, parece que eu fiz uma super nutrição no meu cabelo, sabe? Mas ela não vem com agente de nutrição, a máscara, ela realmente não vem. O que vem com agente de nutrição vão ser os finalizadores. Mas eu acho que, assim, pela questão justamente do ácido lático, que junta com ácido cítrico, e aí junta também aí com silicones, polímeros da máscara, eu senti muita suavidade no meu fio, sabe? Então deixou de ser aquele cabelo embaraçante, aquele cabelo áspero, pra ficar um cabelo assim de superfície muito lisinha. Então essa é a grande também sacada aí dessa linha, tá? Deixar esse cabelo assim muito suave, pra quem gosta desse efeito suave no fio, sabe? Sem efeito de enrijecimento, vai realmente amar. E aí, gente, depois, na sequência, eu vim usando aí o leave-in. Esse leave-in, ele é pequenininho, mas pensa num produto maravilhoso. Olha, eu paguei R$18 nesse leave-in, mas foi muito bem pago, tá? Porque o produto bom, ele poderia ser de 1 litro. Com certeza, poderia ser de 1 litro, que eu com certeza ia comprar, tá? Então, ele é um produto que ele promete fios 10 vezes mais fortes, 100% mais maciez, previne ponta dupla, tem uma proteção térmica de 230 graus, tem proteção UV também, tá? Vai proteger o teu cabelo de dia e à noite, desembaraça imediato, e realmente ele desembaraça bastante. 91% menos quebra, reparação contínua a nível molecular, fios visivelmente saudáveis, do comprimento às pontas, reverte os sinais de dano por coloração, químicas e calor, e blinda contra danos futuros, tá? Então, assim, eu amei realmente a experiência com esse produto. É um produto que não precisa aplicar muito, mesmo meu cabelo sendo muito, mas como meu cabelo já estava tratado da máscara, isso aí veio assim, realmente como um tratamento a mais. Esse leave-in, ele conta e com a presença do óleo de coco. O óleo de coco, ele é muito bom, maravilhoso, né, pra trazer essa proteção pro nosso cabelo, inclusive pra fazer esse selamento antifrizz também no nosso fio, tá? É um produto que ele é liberado para a técnica de low pull, tá certo? Que eu achei realmente maravilhoso, textura ótima, mesmo quem tem o cabelo assim mais fininho vai gostar desse leave-in, mas quem tem o cabelo fininho já pode pular direto, em vez de usar esse produtinho aí, já pode pular direto para esse produtinho aqui, né, que é o finalizador de tudo, gente. Esse óleo aqui, ele chegou assim, já conquistou meu coração de uma forma maravilhosa. Então é um produto muito sensacional, tá? É um produto que contém o óleo de argan aqui na composição, então juntando aí realmente aí com essa nutrição que veio do leave-in creme, gente, isso aqui é fantástico. Eu ainda não apliquei no meu cabelo, tá? Eu guardei ele aqui pra aplicar aqui junto com vocês, porque eu fiz o tratamento no meu cabelo ontem, no dia de ontem, porque eu tive que colocar eles pra dormir, eles gripou, né? Então eu tive que ficar bem juntinho dela, não deu pra fazer a gravação realmente no mesmo dia. Então ficou fantástico.
fantástico. Fica um cabelo assim muito selado, um cabelo muito macio, um cabelo assim que não sinto assim aquela questão, sabe, de nossa, super encorpou meu cabelo, mas eu sinto meu cabelo suavizado. Eu senti que meu cabelo ele ficou até mais definido também, sabe? Então amei, sem contar que o cheiro dessa linha é realmente fantástico. E agora no dia de hoje vou mostrar pra vocês como é que ficou o meu cabelo, mesmo já tendo dormido. Eu não usei touca de cetim, sabe? Então olha, o cabelo tá muito brilhoso, gente. Muito brilhoso. Meu cabelo aqui ele tem um dano de química de coloração, né? Mas não é um dano tão forte, mas gente, eu amei. Não me deu efeito rebote. Então aqui na caixinha do produto vem dizendo pra você colocar do meio pras pontas, sabe? Mas, né gente, eu aplico em cima porque, né gente, meu cabelo ele é aquele foazinho, ele tem bastante frizz, então tem que aplicar realmente aqui em cima. Mas olha, olha a questão que eu falei pra vocês, é de deixar o cabelo mais definido, tanto que meu cabelo ficou até mais curtinho, né? Então é um produto que realmente tem um tratamento simplesmente espetacular. Eu não arrependo em nada de ter adquirido esse produto, tá? E agora eu vou passar aqui junto com vocês, já tinha mostrado lá no Instagram, mas vamos mostrar aqui pra vocês do YouTube, tá? Esse produto ele é bifásico, ele tem um cheiro maravilhoso, realmente ele não é liberado, ele conta aqui na composição logo no começo com o isohexadecane, que ele é um formador de filme, né, derivado aí do cipetrolato, mas é um agente que ajuda bastante a trazer essa... Mas assim, é um produto que ajuda bastante a deixar o cabelo bem seladinho, né? Então vê só, ó, por ele ser um sérum, também ele traz aquele efeito molhadinho, então é claro que você não vai passar esse aqui, e automaticamente vai passar uma prancha no cabelo, né, gente? Mas assim, você espera secar e tal. Ou pra quem tem o cabelo mais fino, fazer uma escova. E depois aplica de novo pra poder passar aí a prancha, tá certo? Então, ó, olha só essa partezinha minha aqui, ó, que tá até meio sem definição, né? Como ele é um sérum, ele tem uma quantidade legal aqui de água. Então ele vai ajudar bastante aqui o meu cabelo a ficar mais hidratado. Ele ajuda também a... Sabe, nos day after do meu cabelo, nos day, ele já me ajuda também no day after, sabe? Ele traz uma suavidade no fio, ó, que eu tô passando aqui. Eu tô desembaraçando aqui com ele, tá? Ele é muito bom esse produto. Então, assim, se você pode adquirir, você adquire ele. Se você não pode adquirir aí, de repente, o leave-in creme, mas adquira pelo menos esse produto. É, o shampoo, acho que dá pra pular também, sabe? É, se, por exemplo, hoje em dia, com a quantidade de produto que eu tenho, eu amei o shampoo, amei demais. Mas eu, com a quantidade de produto que eu tenho, eu poderia até usar outro shampoo. Mas pra quem tá com o cabelo mais arrebentadinho, invista no shampoo, porque realmente o tratamento já começa desde o shampoo, tá? Então, eu acho, gente, que aquela era de produtos Dove, porque eu mesmo não gostava de Dove. Eu não gostava, eu já tinha um trauma com Dove. Mas, gente, essa nova remessa aí tá perfeita. Eu tô pensando até em adquirir a máscara de nutrição. Então, apesar do preço, eu não achei que são produtos condicionantes. Eu achei que esses produtos aqui, eles super competem ali, por exemplo, com Haskell, que é muito mais cara do que esse aqui. Mas esse aqui entrega bastante, por quê? Porque é um produto, né, a nível mundial, uma formulação a nível mundial, que vende aos montes aí em farmácias. Eu achei que o custo-benefício é realmente muito bom mesmo. E esse produto aqui, ele serve até como um perfume pra cabelo, sabia? Ele é fantástico. Então, vê só, ó, essa parte aqui eu não apliquei e essa parte aqui eu apliquei. Não sei se vai dar pra ver aí no vídeo a questão, assim, da nutrição, mas a nutrição é imediata, tá? Então, pra quem tem cabelo cacheado, pra quem tem cabelo com todos os níveis de dano, vai gostar bastante. Esse produtinho aqui, eu senti, assim, que ele traz nutrição com hidratação. Não senti essa questão de enrijecimento e tal, apesar dele ser um produto que também contém tratamento, mas eu senti, assim, ele que ele é um produto que dá pra você usar todos os dias. Dá pra você colocar na bolsa e, de repente, você ir reaplicando em caso de cabelo poroso, sabe? Que vai ficando feio ao longo do dia. Quem tem cabelo poroso sabe como é isso. Então, achei maravilhoso. Tem um rendimento muito bom, porque a espalhabilidade aqui desse spray é muito boa. Deixa eu ver se vai dar pra mostrar pra vocês aqui, ó. Colocar ele mais pra cá. Focou? Ó, não sei se vocês conseguem ver. É uma bruma. Ó, uma bruma grande. Eu vou aplicar aqui no meu cabelo, ó. Olha só, então é uma bruma bem espalhada. Então eu achei que, assim, tudo nessa linha foi muito bom. Foi muito pensado, sabe, em questão de embalagem, tudo, tudo. Eu amei, gente, amei. Tô apaixonada aqui por essa linha, gostei muito. Fazia uma comparação também com a linha que eu esperava mais. Por exemplo, a linha da Amende, aquela Amende de reconstrução. Vou deixar aqui a imagem dela pra vocês. Eu esperava muito dessa linha, mas essa Dove me entregou, sabe? Até por um preço ainda melhor, por um preço mais acessível, entendeu? Então, assim, dá pra comparar essa linha aqui com vários produtos nacionais, que ele sai correndo, sai na frente, só acho que não sai na frente, por exemplo, ali da nova pré e pós-química do Boticário, que eu realmente achei que era muito boa, sabe? Mas assim, pra ser um produto de farmácia, gente, tá maravilhoso demais. Então amei do começo ao fim. Vou dar aqui um exemplo pra vocês de um produtinho que também é um óleo bifásico, que é do Boticário, bem mais caro, que é esse aqui, que é da linha Nutrição Regeneradora, que eu amo. Mas gente, eu ainda gostei mais dessa versão aqui. Esse aqui eu senti, assim, mais reconstrução mesmo, sabe? Mas esse aqui senti uma nutrição, aquela nutrição leve. Gente, eu amei, amei a experiência. Eu não sei se vocês já testaram aquele...
aquele óleozinho bifásico da marca Kerastase. Vou deixar aqui a imagem dele para vocês, do Elixir Ultimo bifásico, tá? Que ele é assim, até nem é muito vendido, mas é da amiga que tem aquele produto e eu usei na casa dela e, gente, eu não gostei tanto quanto eu gostei disso aqui. Tô falando sério mesmo para vocês, tá? Poderia falar mil coisas maravilhosas da Kerastase, porque tem loja que tem parceria e tal, mas, gente, isso aqui... apenas em vista, tá? Então, assim, dá pra usar assim 3 vezes por semana. Eu, com meu cabelo virgem, eu usaria super 2 vezes por semana. Então, o tipo de linha que você vai usar pra fazer reconstrução sem ter medo de enrijecer, tá bom? Então, tá super aprovado, gente. Não tem mais muito o que falar aqui desse produto. Só vou falar desse produto aqui que eu também adquiri junto, né? Que é esse aqui de hidratação. Mas esse aqui, sabe, é mais pro dia a dia, pra um cabelo que pesa com muita facilidade. Mas, olha, eu esqueço, sabe, esquece isso aqui, inveja isso aqui, porque esse aqui realmente vale ouro. E o cheiro, ah, é delicioso. Então foi essa aqui, gente, a resenha de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você já usou essa linha, gostou, amou ou não gostou, deixa aqui no comentário que eu vou adorar saber. Se você tá chegando aqui agora no meu canal, seja muito bem-vindo. Se inscreva, que eu tenho certeza que você vai gostar muito do meu conteúdo. Mais uma vez, gente, muito obrigada por assistir. Um super beijo. Até o próximo vídeo. Tchau!